can't sell the same thing to the same old crowd forever. A convencer mulheres aos domingos à tarde, cara. Olha, já estou a gravar. Não, mas correu bem, ela lá percebeu que a Sheila é uma joia de moça e que não havia por que ficarmos zangados uns com os outros e pronto. Aí é moça? Ah, pensava que tinhas experimentado uma coisa diferente esta, não? Não, quer dizer, acho que não, eu só ouvi de costas, mas é pá, bom, vamos ver. Qualquer buraco é trincheira. Vamos embora. Qualquer buraco é trincheira. Então, pá, pronto. Então. Boas tardes. Estou extremamente constipado. Como vocês devem reparar por este tom nada sensual da minha voz. Estou cheio de muco e estou com uma capacidade oral, salvo seja, ao nível do André para jogar à bola. Ora bem. Olha, tu passas a vida nisso também? Opa, tem sido uma... Eu ia dizer, tem sido um outono, só que como esta merda não é outono para ninguém. Isto é uma segunda primavera ou qualquer merda. Pá. Isto está terrível. Tem sido mal. Não, a questão é que o Jorge, o inverno tem que ser inverno, o outono tem que ser outono. Tem que ser isso. O meu corpo está habituado a alguma consistência a nível das estações do ano. Já é foi, pá. Filho. Quando a meteorologia me faz um manguito, o meu corpo olha e diz, opá, eu, unknown status, e fode-me todo. Disseste meteorologia? Estás a ver? Muito bom. Está impossível esta vez. Meteorologia. Olha, vocês foram ao Dragão, eu não fui, não pude ir ver o jogo. E vocês foram, que acharam daquela... Eu devo admitir que eu estava a começar a escrever a crónica, ainda por cima vi o jogo em diferido, né? Portanto, não vi o jogo em direto. E estava a ver o jogo e era um pai, estava 88 minutos de jogo e eu peguei no portátil e disse, bem, vamos lá começar a escrever porque esta merda foi uma vergonha e não passamos e estes gajos o jogo da primeira parte e andaram depois e o Abu marca. E eu pego naquilo e control shift delete, deixa lá apagar este parágrafo e... Os gajos foram por lá fora e marcam o segundo Brahim. Meus caros amigos, isto pronto. Aqui são teclas de atalho. Para quem não sabe, a malta da informática não está para dar um ratinho de trás para frente. Só faltava. Mas eu que sou dos gajos que sou daquelas pessoas que nunca saem antes do jogo, nunca se chateia com essas merdas, fica sempre até o fim e fico, aliás, fico sempre a ver o jogo. Mas neste jogo estava-me a dar um vibe de. Epá, estes gajos deitaram fora. Uma competição por brincar, por andarem a brincar durante 45 minutos, e foi essa a ideia que um bocado que me deu. Chateou-me um bocadinho a equipa ter começado o jogo tão pastelona. Vocês ficaram com essa ideia, não? Sei lá. Mas o que é que queres, meu? Eu não quero nada. O que é que queres que eu te diga? Fica. Sim, força. Quer dizer, sim, foi uma merda. Basicamente, que é que eu te diga, caralho? Uhum. Olha, a primeira parte e tal, porque até o oportunidade é uma merda, jogamos mal. Sim. Basicamente foi isso. Subscrevo. E pronto. Ora bem, médios defensivos. Este podcast vai ser rápido. Sim. Há umas coisas que são interessantes que não têm a ver com a capacidade oral do André. Sinceramente, espero que ele tenha alguma, epá, porque não sei. Que é assim. O que é que isso quer dizer? Quer dizer que tu achas que ele está a fazer alguma coisa, cara. Para manter o lugar? É isso que tu estás a dizer? Ei! Eu não estou a dizer nada. Quem disse isto foi Jorge Vassal. Não. Jorge Vassal é. Eu não falei de capacidade oral de ninguém. Epá, valha-vos Deus, foda-se. Diminuendo. Pronto. Era a minha capacidade oral, mas sim, continuamos. Sobre isso não, não,
pá, tão não, de que há, já, então, não vou dizer, Roberto Aquino, fica descansado. Há sites que chegam com imagens. Bem, continuando. Sim. O Ibrahimovic entrou outra vez e quase ia marcando um golaço daqueles caras. Cala-te que entrou contra o Newcastle e o meu Newcastle de Bonapá, portanto, não vamos falar disso. Sim, vá, continua. Olha, acho que o que para mim, eu começo a convencer-me, quase em definitivo, que nós não podemos jogar em 4-3-3, ponto. Primeiro porque não queremos, não é? Que é o primeiro ponto importante. E depois porque com aquelas escolhas, mesmo que quiséssemos, não ia correr bem, não dá. E portanto a primeira parte foi má. Foi má por aí, mas também não foi assim, foi má para o nível a que nós estamos este ano, que não sendo fantástico, nos habituou a um bocadinho mais do que aquilo, pelo menos a mais oportunidades. Sim, depois mas foi, outra coisa sim. É que esta coisa das bolas paradas é, para mim é mais ou menos. Que é mais ou menos porque é mais porque são lances importantes e nós estamos a criar muito perigo sempre. Já repararam, nós marcamos golos e criamos muitos lances de perigo em bolas paradas. É verdade, tu tens medo é que seja só isso. Pá, agora quando nós só criamos perigo por aí é o menos. É que quem que é o Amora. É o Amora. E a questão do Amora não é inocente. As coisas das equipas não é inocente. Amora, de Felgueiras. Eu sabia que ias por aí. Não é por acaso, não é? É porque isto me parece que nós estamos um bocadinho. Eu acho que a escolha do Sérgio Conceição é claramente pessoal e é do presidente. O mesmo presidente que gostava do Jota? O presidente que estava sentado. Então, mas tragam lá o homem. Agora penso eu de que é a altura de trazermos o homem. Ah, não pode. Traz o outro, é merda. Este até tem mais classe. Portanto, as coisas vão correr melhor. Não, me parece. Depois, a segunda parte. A segunda parte foi melhorzita. Qualquer coisa melhorzita. Então, a partir do momento em que passamos a jogar com 11, é coisa que correu melhor e a gente ganhou. O segundo gol deles é um bom gol. Mas é um... Não há nada a fazer, é um remate. Eu não consigo detectar assim muitas falhas. E se calhar hoje ia haver alguém que me pedisse o remate. Corona nos dois laços. Corona nos dois laços. Caguei. É um grande gol. É um grande pontapé, é um grande gol. Corona falhou a defesa no golo, no primeiro. E no segundo, ele que estava à beira do Pedro Sá. Coisa que. Ok. Quem é que estava a pensar que ele ia rematar dali? Ninguém. Não, eu quando vi a bola aí para ali, só tinha que gostar. Agora, a questão é que é um grande golo, mas na segunda parte não houve tanto Portimonense como na primeira. Na primeira parte nós fomos empatados, podíamos ter ido a ganhar, é verdade, mas também podíamos ter ido a perder, facilmente. Se eles conseguissem chutar a bola para a baliza, se calhar tinham marcado mais um ou dois golos. Não há. Digo eu. E para aí eu não gosto. Como vocês sabem, eu não gosto destas coisas de jogar em casa contra o Portimonense, que é a segunda vez que acontece. Eles são uma equipa organizada e são bonzinhos, e o Tamagotchi é uau, espetacular. Não é meio a tempo, mas pronto. Mas é pá, não dá. Foram muitas oportunidades e não me entrou. Agora, pronto, acreditamos até ao fim e foi uma festa do caraças, pá, foi uma alegria grande, semelhante ao gol do Rui Pedro. Contra o Braga, o ano passado sem os jogos anteriores a branco, não é a mesma coisa. Esse do Rui Pedro foi diferente, já não marcávamos um golo há 6 jogos, ou 5 jogos. Repara, aos 90 nós estávamos fora da taça. Sim, sim, é? Sim, está bem. E é de facto quem acredita, provavelmente. Já não sei, creio que foi no do Porto com o Amor. Que o Lápis diz que o sinal é a maneira como o Abubakar vai buscar a bola. Pá, eu não sei, eu estava na bancada e quando nós empatamos eu pensei, foda-se, yes, prolongamento, não me sofram um golo agora. Epá, e os gajos não pensaram nada disso. Calma que ainda falta 30 segundos, bora lá marcar outro.
Tu pensaste isso? Eu pensava que tu eras um otimista crónico, meu. Eu pensei, toma, filho da puta. Foi a única coisa que eu pensei. Toma para quem? Para o Soares Dias, para o Vítor Oliveira e o seu... Pois olha, não acho, acho que a arbitragem de uma vez por todas tem que se deixar de permitir que os gajos andem a simular lesões e a fazer isto e aquilo e aquilo outro. Opa, porra, pá, essa porcaria. É claro que virou-se o feitiço contra o feiticeiro, mas pá, ouve lá. Não virou. Mas é assim, vamos ver. O que é que o árbitro... O árbitro deixou-os sair devagar, deu 7 minutos de desconto. O que foi? Não estou a perceber qual é a diferença, exatamente. Espera aí. Quando o Abu marcou, não sabia quanto tempo de compensação havia. Ok? Eu estou a dizer aquilo que eu senti na hora. É evidente que o Artur Soares Dias emendou a mão quando deu 7 minutos de desconto. Eu não estou a criticar nada, estou a dizer o que eu pensei na altura. Tipo, chupa, anda cá, vai para o caralho. Não sei o quê. Pois, está bem, mas estás a dizer o Artur e não sei o quê. Pois, sim. Na verdade, diz-me lá que não te irritou estupidamente, não sabendo. Porque eu passei. Partir do princípio, não é? Que iam fazer connosco o que fazem sempre, 3 minutinhos, tchau, não é? Pronto. E aquela coisa estava-me a irritar. Tipo, o tempo útil do jogo, quando uma pessoa precisava de recuperar as coisas, estava-me a irritar. Mas, ao mesmo tempo, também havia aqui um pensamento... Mas era mesmo esse o objetivo, é? Era tipo corressem, não é? Porque o meu entender foi, o pessoal marcou os 3 minutos, disse, ok, esta já está, vamos para a Turquia, e pronto. Epá, isso não pode ser, não é um pensamento. Não pode ser um pensamento. E que... Epá, tá, mas depois, isso é que sim, isso podia ser uma coisa mais chata. Mas eu não achei isso. Eu até pensei que o Alex ia para a rua, quando viu o lance. Por exemplo, e ele não expulsou. Porque o Alex, aquele lance do Alex foi igual para a do Nainggolan na Roma, contra nós. Sim. Foi mais ou menos a mesma coisa. Pá, ou do Quadrado, não é? Mesma coisa. Ou do Quadrado, pronto. E eu vi o lance e disse, alto, lá vai este. E pá, e vejo o gajo, vejo amarelo e o branco, ótimo, já se foi, pô, siga. Portanto, não percebi, houve críticas de coisas e não sei o que, pá, não vi assim nada de... Eu não percebo a expulsão do Sérgio Conceição, isso eu não entendo, mas isso é outro... Opa, mas isso, meu amigo, quando o treinador berra para os árbitros, arrisca-se, meu, o árbitro depois está no direito... Depois vi viste as imagens, o homem só disse assim, esta coisa não é penal, aliás, ele nem sequer disse merda, ele disse, esta coisa não é penal, tipo, porra, só a única achas mesmo que ele só disse isso? Pá, tem a imagem, bro. A imagem está lá. Eu vou sacar a imagem e vou pôr a imagem. Como olha, esta coisa não é penalti. Ponto. Eu não sei se vocês sabem, mas o Sérgio, antes de ser um tipo famoso e jogar à bola e não sei o quê, era ajudante aí nas obras. E uma vez estava a segurar numa escada para um senhor que estava a soldar uma coisa e caiu-lhe um pingo de solda dentro do olho. E ele até disse ao homem, olha... Ó Zé, se não te importas, da próxima vez, não deixas cair um pingo de solda dentro do olho. Por obséquio. Se não te importas. Vamos ver. Epá, nada contra o árbitro. Nada contra o árbitro. Nada contra os descontos. Ganhamos bem. Ganhamos bem. Isso não há dúvida. Ganhamos com muita alma. Tivemos muito mal na primeira parte. O André é uma merda. O Hernani é uma bosta. E o Oliver é bom jogador. Eu estou um bocadinho farto destas coisas do porque e as rotundas e eu não sei, vão para o caralho com essa merda. É mais ou menos isso, estás a ver? É assim, é bom jogador e quando passamos a jogar com 11 gajos a coisa melhorou e ele avançou um bocadinho no terreno e criou bons espaços para a malta fazer boas jogadas e é isso que se pede. 12 passes por ocasião, 6 recuperações de bola e 8. Não, 6 desarmes e 8 recuperações de bola. Foda-se, querem o que é mais da posição. Por aí 8, não entro, claro. Porque se for ver a estatística do André, também tinha que mudar de opinião, salvo seja, provavelmente. Porque ele é verdade. Está bem? Ele não pode. Uma vez li no lateral esquerdo e achei uma piada essa analogia. Ele não pode atirar a bola, apanhá-la e marcar golo, caralho.
Isso não é assim. Ele pode, mas é complicado. Ele não faz porque não quer. Ele podia fazer aquele pontapé do Oliver e Benzi, estás a ver? O gajo de 20 milhões devia, pá, do sítio onde está, pá, passar a bola direitinha para o ponta de lança marcar golos, devia marcar golos do fundo da rua e devia, pura e simplesmente, fazer desaparecer toda a linha defensiva. Como é que é possível? Um gajo de 20 milhões. Epá, não vale claramente 20 milhões. Não vale claramente 20 milhões. Não vale claramente 20 milhões. Ele ainda não jogou na posição dele. Isso também é treta, porque também há quem diga que o André joga mal porque não joga na posição dele, senão era o maior do mundo. É treta? Agora. Então diz-me alguma coisa. Como é que queres que ele faça aquilo que as pessoas querem ou que viram no tempo do Lopetegui? Ele está a jogar no mesmo sítio? Não está. Eu quero que ele jogue porque é melhor que os outros. E quando nós jogamos em 4-4-2, se o Herrera estiver disponível, tem que ser o Herrera por causa do estilo de jogo. Sim? Se não estiver, tem que ser o Oliver porque é o segundo melhor. Estamos todos de acordo. O resto, para mim, é tranquilo. Sobre este jogo especificamente, e para já quero ouvir o Berto Aquini, porque tu viste na televisão, e é diferente, sim, sim. É muito diferente. Nós, eu acho que a segunda parte foi uma segunda parte ao nível do Bayern, porque, como calculas, foi uma alegria grande, não é? Ter ganho no fim, assim, daquela maneira. Certo. E provavelmente não foi. Não foi. Mas sobre este jogo há duas coisas importantes. A primeira é... ainda assim, foi bom, porque eu fui com um puto que é meio lampião ainda e eu estou em processo de conversão. Mas tem 7 meses? Daquela maneira. Porque ele só come pipocas se o Porto ganhar e no fim do jogo, entendes? E ter ganho daquela maneira foi fixe, porque ele fez uma festa maior do que eu. Okay. Ele aos 89 minutos e 20 segundos pelo cronómetro estava a dizer, pô, não há pipocas, caralho, e agora? Não tenho pipocas. E pô, mas a gente marca dois golos e ele fez uma festa de caraças. Conseguiste converter. Em processo. Estamos em processo. Ganhaste um obrigado, malta. A segunda questão é, alguém que diga ao Filipe que ele é a mesma merda de central que chegou aqui. Ele ainda não é um grande central. Está bem? Porque parece que ele convenceu-se que sim. Olá. Isso já venho eu a dizer a N. Tens razão. Não é, pá. Não é. Aquela saída de bola não pode ser. E o facto de ele ficar zangado por fazer merda não chega. Sabes quem é que fazia isso muitas vezes? E agora está na Turquia? Não digas. Não, mas acho que está para voltar. Foda-se. Eu quero muito voltar a vestir a camisola. Deus me livre. Eu também quero ganhar o Euromilhões, eu também gostava muito de mudar de casa e não é tanto com isso. Queres mudar de casa? Não mudes de casa. Não mudes de casa, que a gente sabe a tua morada e dá para dizer umas merdas e dizer que tu. Se tu mudas, não dá. Pessoal, mas eu não. Eu posso. É assim. O Filipe tem o problema de querer fazer. É solícito. Agora está... Mas não pode querer... enganar. Ele não pode querer fazer coisas que não sabe fazer e fazê-las bem à primeira. É pastelão. E demora muito. E passar a bola para o Marcano é uma coisa fácil. Ele não precisa demorar aquele tempo todo até alguém lhe tirar a bola, caralho. Eu, por acaso, acho que para quem jogou grande parte do jogo com 9, vá, 9,5, até não foi mau, porque o Hernani não existiu, o André estava perdido. Continuo a dizer, pode ser um problema do sistema, como o Silva disse, bem, porque é assim, aquilo só podia ser 4-3-3 na folha, porque não era um 4-3-3. Da forma como foi ali, não era. Teoricamente era, mas depois não, ninguém... Em campo, acredito que não fosse. Não, o André não estava a jogar na posição 10, nem médio avançado, não estava. Estava perdido para lá, não sei onde. E eu acredito piamente que o rapaz estava a fazer aquilo que lhe mandaram fazer e que estava a tentar fazer aquilo melhor. Acho que ninguém duvida disso. Acho que, da entrega e da coisa, ninguém está a dizer que o rapaz... Ele não tem mais. Não dá mais. Não tem mais. Pá, aquilo, é só aquilo. É... E quando se começou a trocar jogadores, começou-se realmente a ter jogadores, não é? Pronto, e opa, o André... O André Pereira entrou muito bem, eu gostei. Entrou muito calmo, entrou muito tranquilo. E o Lyon parecia outro, parecia aquele do primeiro ano. E eu era assim, pá, pronto, não mexes, deixa estar. Está quieto, não mexas mais.
estás a ver isto? Guarda. Save. Eu a clicar no botão do rato. Save, save, save. E pronto. Pá, achei que o clique da raça que eles tiveram foi mesmo Sérgio Conceição e Paulo. Eles pareciam que transfiguraram. Pronto, ok. Eu sei que o público passou-se, não é? Começou a puxar pela malta que era uma coisa parva. E aqueles personagens foram da teologia. Ah pá, não vão acontecer muitas vezes. Desculpa só uma coisa. Eu não concordo com isso. Houve assim uma diferença tão grande entre o apoio antes e o apoio depois do Sérgio Parro. É que eu não notei. Não é isso. Desde o início que eu ouvi o pessoal pá, apoiar. Ah, e os lances dos dois golos não são propriamente massacre. E são jogadas que nós estávamos a tentar construir durante toda a parte. Eu disse ao Silva no nosso repasto pós-jogo costumeiro que isto nos anos anteriores, tipo, nem por isso, mas antes, tipo, o Lopetegui, não sei o quê, ou mesmo do Vítor Pereira, tinha corrido muito mal, que era tipo, opa, o pessoal começava a subiar e a mandar vídeo, sim, e pá, e agora há uma coisa que é indesmentível, as pessoas acreditam mesmo até ao fim. Aí estou contigo. A sair antes do fim do jogo, até fiquei espantado. Honestamente, eu digo-te, eu achei sempre possível marcar mais um golo até o fim do jogo. Sim, mas essa é a diferença. Não estava a contar com isso. Não, essa é a diferença. Eu acho que a malta acredita até ao fim, acredita, sim, e acreditou até ao fim, mas acho que a grande diferença, isso é mérito do Sérgio Conceição, assim como foi mérito do Nuno Espírito Santo que a malta acreditasse e puxasse pela equipa, é um mérito ainda maior de Sérgio Conceição, porque não é só a malta que acredita, a equipa acredita. A equipa acredita muito. E isso faz toda a diferença. Certo. E há uma união. Opa, vocês, o Jorge viu na televisão. Vi a cena do Benfica. O Hernani a celebrar o golo. Epá, Hernani que tinha saído lixado. A celebrar o golo, tipo, foda-se, paga, caralho, não sei o que. Eu, é assim, pá, este que é. Sim, não viste ela virar-se para o adjunto e a dizer, eu não disse para me tirarem antes, caralho, não disse para me tirarem, pá. Não, mas estás a ver, eu podia estar com uma azia fenomenal e não estava. Que é uma coisa que eu acho extraordinária. Sério, acho também, opa, mas também, atenção, também é um gajo que tem noção das limitações dele, porque se fosse um bocadinho mais diva, ficava um bocadinho mais chateado, mas é um gajo limitado, e ele sabe que é um gajo limitado, ao menos é isso, é um tipo que... Mas eu gostava de, tipo, um joguinho ou dois, só como a do Guimarães. Opa, eu vi alguns jogos do Guimarães e o Hernani era uma bomba. A sério? Não, uma bomba não diria, mas era um gajo mais relaxado a jogar, se calhar. Pá, não, e tinha mais visão de jogo e conseguia fazer coisas. Porque jogava mais tranquilo, pá, se calhar. Não. Aquele passo que ele solicitou ao Oliver, o Oliver manda a bola e o gajo não vai. Pá, eu rimo, eu disse assim, pá, como é que é possível? Teve medo. Tem medo de ir para não falhar, para não ser assobiado, para não ficar atrás do outro. Mas é que ele não era assobiado. É como nós estávamos a dizer, ninguém está a assobiar ninguém. Ainda ouvi algumas. Opa, quando ele saiu, sim. Não. Há um lance que ele perde, o último lance dele, que ele perde a bola, o estádio assobiou. Na primeira parte ainda. Mas aí, porque já eram 423.327. Pelo amor de Deus, há duas coisas que eu gostava. Há um jogador, como deixa-me só dizer isto, há um jogador que eu tenho que perdoar, porque pronto, via-se que não estava com a cabeça completamente. O Corona, pá, é pá, e sei que provavelmente o gajo de Portimonense, como é que era, o que marcou o golo, pensar? O primeiro era. Não, o primeiro. Wellington, se chamava? Sim. Well, Wellington entrou por ali, pelo lado do Corona, e o Corona ficou a vê-lo passar. Opa, mas é assim, eu não posso ficar chateado com uma pessoa que perde um filho e que naturalmente também não está com a cabeça. É normal, eu não posso ficar chateado. Mas o Corona ainda por cima estava do lado esquerdo, foi um bocadinho como o Ricardo em Vila de Conde. O Ricardo era outro que também estava meio maluco, 3/4 do jogo, quer dizer, aquilo não faz sentido, não. Ó Jorge, e na televisão, o que é que tu viste? Era isso que eu queria dizer. Eu gostei muito da entrada do André Pereira. Muito? Muito. Sabes porquê? Porque estava à espera que ele entrasse e fosse um bocado como... Eu escrevi um bocadinho, acho que escrevi isso. Que fosse um bocado como o Galeno na pré-época, que quisesse fazer tudo sozinho, que fosse cheio de todo sofrimento para a bola, e a correr, e a fazer, e a saltar. E
E eu estava à espera disso. Eu estava à espera que ele, Não pode. Diz? Desculpa, não pode. Não pode porque não sabe. Foi, é exatamente, por ele não saber. Por eu já o ter visto várias vezes na B e saber das limitações que ele tem, estava à espera que ele fosse estivesse mais ansioso. E ele chegou e disse, pá, é isto que eu sei, meus amigos. Eu vou tentar chegar ali, vou tentar criar espaços, vou tentar passar-vos a bola. Atenção à música que se segue. Musa Marega. Não, é pá, não é nada. Não é isso. Acho que são duas coisas diferentes. Se o Sérgio souber começar com o Marega, pegar nas limitações que... Peraí. Pegar nas limitações que o jogador tem e jogar para as limitações, para aquilo que ele é bom ou que se destaca ou que consegue, se ele tiver essa sensibilidade... Vassalo, mas há uma diferença muito grande. Falar nisso no abstrato é interessante. Falar nisso em relação ao André Pereira não dá, porque o André Pereira tem uma coisa que o diferencia bastante do Marega, que é menos para aí 40 quilos. E não estou a comparar. Peraí, menos 40 quilos, menos 40 quilômetros à hora. Não me estou a saber explicar. Eu não dei o exemplo do Marega para comparar o André com o Marega. Não é isso que eu estou a dizer. Estou a dizer o seguinte. Tal como o Marega é um jogador que tem as suas limitações, mas que se usa, e tem as suas qualidades, certo? Sim. Pronto. Se o Sérgio souber puxar as qualidades e limitar as limitações, passa pelo pleonasmo, pode ser que tenha ali uma alternativa enquanto a malta estiver lesionada e não sei o quê. Pois, mas temos numa... Só que não tem. Não temos, não. Eu gostei de ouvir que o Marega já está a fazer treino condicionado, que deve ser um recorde do Guinness. Só para esclarecer. Não tem. Claramente não tem. Não tem. O André Pereira é um rapaz esforçado que pode ser, continuando a evoluir, um avançado interessante para algumas equipas. Ponto. De André Silva tem um nome. Okay. Não, nem é o mesmo jogador. Sim, se tu quiseres comparar alguém, podes comparar ao Gonçalo. E eu, que não gosto particularmente do Gonçalo, devo dizer que, então mais vale o paciência. O André é um tipo... É um tipo grande, mas que não gosta de jogar a 9 fixo, embora esteja um tipo mais avançado na B. E é jeitoso, atenção, não, nada de confusões. Mas não gosta de jogar ali, procura ser um avançado móvel, mas é um tipo que tem menos técnica que, por exemplo, o Gonçalo Paciência. Não é um tipo rápido e forte como o Marega, portanto, não. Ele tem uma boa solução neste momento que a outra. Ele tem toda a pinta de gajo que vai ser a segunda escolha no o segundo avançado, uma equipa que joga com dois, tipo no AEK, no Apoel, coisa e tal, sim. Daqui a uns anos. Mas acima disso, o que é e é o que temos neste momento, mas não, também os B's não é claro. Suposto serem diretas alternativas aos A's. Continuo. Naturalmente. Ontem vi no boletim clínico que o Marega já estava a fazer treino condicionado. Vamos ver no que é que dá. Como é possível? O homem é mesmo um cavalo. É cimento aquela merda, meu. Aquilo é cimento. É só pôr-se um bocadinho e esperar que seque. Ai, rompi o músculo da coxa. Passado duas semanas já estou a fazer treino. Ó Soares, estás a ver como é que é? Massa diferente. Caralho. O Marega é o meu ideal. Olha uma coisa. Só para acabar o jogo, porque hoje também quero que seja curtinho, que vamos fazer outro na quarta-feira. Sim. E também não vale a pena estarmos aqui a acelerar. A segunda parte foi melhor, mas marginalmente melhor, quer dizer, a nível da qualidade do jogo produzido. O que eu gostei, a única coisa que eu gostei foi de vê-los como a tentar chegar ao golo, mas com calma. Sem parvoíce, sem... cruzamento à tolo, sem sofreguidão. O que também pode querer dizer que eles estavam-se a cagar para aquilo. Se aquilo se corresse mal, cares. Dois ou três. Ou então estava... Dizer que tinhas o Oliver em campo. Olha, talvez a diferença fosse essa, sim. Não duvides. É um grande defeito, porque o homem não corre. O homem não corre, não zata a correr para ali fora. Cavalo no trânsito, caramba. E, portanto,
Portanto, é uma merda. Bem, resultado, merda. Resultado. Passamos, num jogo que eu já estava, não estava já à espera que conseguíssemos ganhar. Passamos, não sei quem é que, possa, que pode vir a seguir. Pode vir qualquer um, se for um dragão, para mim, maravilha. É indiferente. E agora, vamos... Vamos ter que ganhar alguém na final, portanto, sim. Passando à frente, que a taça agora só daqui a uns meses. Besiktas. 11, mas uma coisa rapidinha, para não demorarmos muito, porque que assim depois passamos para os médios defensivos e seguimos viagem. A não ser que tenham mais tópicos para cobrir hoje. Não, em relação ao Portimonense, acho que está tudo. Pá, o Portimonense é uma equipa azeitosa. Sim, eu também não falei do Portimonense. O Portimonense não é mal todo. Aquilo é... Tenho duas coisinhas para dizer do Portimonense. O Portimonense, sim. Ponto número 1, teve, indubitavelmente, deixou tudo no campo e, indubitavelmente, veio ao Porto para ganhar. Pá, jogou a eliminatória com a atitude que devia ter. Numa eliminatória, pá, claro. E palmas para eles, e são excelentes, e deram tudo, e pá, não há nada a dizer. Eu esqueci-me de falar do Alex Telles, que fez um jogo brutal. Adorei. Não, acredito que sim. Eu vi muita malta a elogiar o Telles, eu não fiquei com essa ideia na televisão, mas lá está. Por isso é que eu, ver jogos na televisão e ver ao vivo tão grande, pá. Que é aquela coisa que nós estávamos a falar, de estarem todos a jogar. Há coisas que tu vês melhor, pá. Há coisas que tu vês melhor, há coisas que depois não dá para perceber. Às vezes a câmara não está lá. Por exemplo, há penaltis, Jorge. Já sabemos que podia haver uma expulsão para o Alex. E a malta fartou-se de reclamar penaltis, que eu não vi nenhum, mas eu não me estou a lembrar de nenhum penalti. Eu vou um penalti. Há uma jogada no Hernani que me pareceu esquisita, numa bola parada, que o gajo é atropelado, mas nem estava a disputar, ou ia disputar. E há o lance do André Pereira, que eu vi isso hoje de manhã. Porra, li isso no jogo de manhã e vi o Croado a dizer que é penalti e os outros dois a dizer que não era penalti. E eu fiquei com a ideia que o gajo cortou a primeira bola. E cortou a bola limpo, ou seja, foi à bola e depois o resto foi o movimento, foi arrastou a perna, vai em carrinho a cortar a bola e corta a bola bem. Sim. E depois acerta no André. Para mim não é penalti. Essa é a história, meu. Para mim não é penalti nenhum. Depois dizem que eu interrompo. Essa é a velha história, meus amigos, de ok, eu também acho que não é penalti, mas já vi marcar penaltis por menos. Pronto. Não então, e o que é que tu defendes? Que se marque? Não, defendo que não se marque. Nem ali, nem lado nenhum. Então está bem o árbitro. Eu gostei daquilo. Para lá, que o Silva está a puxar o chicote. Espera, continua. Então está nada. O Vassal não percebeu. Eu percebi. O que me chateou no Soares Dias era aquela porcaria da malta toda. Ai, que não sei eu, o fígado, puta. Isso aí é que me está tipo, chateou-me. Até nisso, pior. O Varela, por exemplo? O Varela, o Marafona, já vi bastante pior. O Portimonense é uma equipa que joga a bola. Pá, porra, aos 90 minutos, a ganhar 2-1, eu já vi o Iker Casillas no Dragão a queimar tempo. Aliás, o Elton fazia isso muitas vezes e o pessoal costumava dizer: pá, podes tirar o Elton de Leiria, mas não consegues tirar a Leiria do Elton. Pronto. Ainda me lembro disso. Dizerem menos, isso não é? Há coisas que fazem parte do até jogo. Até o Etebo faz isso, pá. Ora bem, grande Etebo. Mas o Etebo faz com muita classe. Então, 11 para o Besiktas. Despacho para o Casillas. Casillas, Ricardo, Marcano, Filipe, por favor, acorda. Alex, Danilo, Herrera, Corona, Abu, Coiso, Brahim, quem é o Coiso? Não sei. Que se forem 4-3-3, o Oliver na frente, que eu não acredito. Coiso? Pá, sei lá quem é que a gente vai pôr em segundo avançado. Nós só conseguimos jogar em 4-4-2. Mas tu estás a dar um 11. Pá, não sei quem é que há de ser o... Tá. Okay. Okay, ok, então digo eu agora. Digo eu mesmo. Em 4-3-3 o Oliver. Cá vai o meu então. Sim. O meu 11 para a Turquia: Casillas, sim. Ricardo, Marcano, Felipe, Teles, Danilo, André e Herrera, Brahim, Corona e Abu. Siga. Muito bem. Eu devo dizer que eu acho que nós vamos ganhar.
Já disseste, já disseste e continua surpreendido com a tua. Com a tua... Quero, mas quero. Não. Tenho. Eu acho sempre que vamos ganhar. Neste caso específico, acho ainda mais, porque há duas coisas que são importantes. A primeira é que eu não acho que o Besiktas seja uma espetacular equipa. Não é uma grande equipa. Apesar de estar a fazer uma excelente campanha e mesmo em termos internos, acho que estão bem classificados, se é que não estão à frente, não é? E portanto são uma boa equipa, mas não são uma grande equipa. São os tipos que estão qualificados. E isso vai relaxá-los de alguma maneira. E depois, nós já demos provas com o Leipzig, demos provas depois do Besiktas, que aprendemos. Aprendemos. Olhamos para eles e percebemos, ok, tudo bem, não me voltas a levar. E é isso que eu espero, que nós não nos deixemos levar novamente pelo Besiktas e aquele seu ritmo mais ou menos que depois acelera e aparece o Talisca para marcar um gol. Portanto, acho que nós vamos jogar melhor e vamos lixar os gajos e vamos ganhar, porque nós fazemos sempre gols. Quanto ao 11, só uma diferença, e eu também acho que o Iker jogou para poder jogar na Turquia, já tinha dito isso, a defesa não mexe, o Danilo também não mexe, eu acho que vai jogar o Oliver perto do Danilo, vai jogar o Herrera mais perto do Abu e depois joga o Brahima e o Corona, porque ainda não vamos ter Marega. Exato. E portanto o Corona deve jogar de início. Este é o meu 11. Portanto, o Coiso, eu acho que é o Herrera que vai jogar. Está bem. O Coiso do Vassal é o Herrera, que vai jogar mais perto do. Vai fazer um bocadinho de papel que supostamente o André era suposto ter feito contra o Portimonense, no que seria um belo ensaio para a Turquia, para o Oliver, sobretudo. Concordo. Eu acho que ele não esteve mal e, portanto, provavelmente não é por aí que vai partir, mas já vi ocasiões menos propícias a mudar o homem e o André jogar, portanto. Mas acho que é assim que vamos jogar. Não num 4-3-3, claro, porque o Herrera vai jogar mais perto do avançado do sim, do eu estava a dizer isto em 4-4-2, com o Herrera a jogar como segundo avançado. Sim. Sim, não há outra maneira. Não com o André a jogar lá na frente, mas com o Herrera a jogar lá na frente e o André a tapar sim, no meio campo. Sim, eu percebi. A única diferença do teu 11 para o meu é o Oliver. Mesmo, sim, sim. Eu achava que deve jogar o Oliver em vez do André. E bem, eu também acabei por dizer isso, não é? Assim, eu estou a dizer a equipa que sim. Eu punho em campo. Não a equipa sim. Que eu acho que vai jogar, mas por acaso neste caso. Não, por acaso tu punhas em campo era com o André e o Oliver, certo? Certo. Neste caso coincidem. Porque eu acho que o Oliver, a jogar contra adversários muito fortes no meio campo, muito altos, perde fisicamente, ainda mais do que perde o André. E o André é o menos mal neste caso. Pois não. É a minha opinião. Por aí não vejo grande diferença e em tudo o resto vejo. Eu acho que vai estar o mais longe possível do meio campo e o Sérgio vai querer isso. Eu gostava, por uma vez na vida, talvez no Aves, que o Sérgio pusesse a dinâmica Herrera-Oliver a funcionar como no tempo do Lopetegui. Olha que ele é menino, depende do Marega isso. Só isso. Como é evidente. Depende do Marega, isso. Porque se o Marega tiver em condições. Tivemos Marega, acabou. Tiver em condições, acabou essa experiência, as coisas. Não, isso já está. Alto. E não se esqueçam que o Aves é outro jogo de extraordinária importância. Claro, com certeza, de acordo. Não há cá experiências nada nem poupanças. É ganhar feio, o que for preciso. E acabar o jogo rapidinho. Exatamente. Opa, o resultado desse jogo é muito importante, não só para a nossa moral, como para a moral dos próximos. Exato. Quando estou a falar em experiência, não estou a falar em experiência no sentido de vamos experimentar uma coisa. É do género. Aliás, como as pessoas normalmente falam em experiências, não é para experimentar, é só mesmo para. Não é isso. Quando estou a falar a palavra experiência, estou a dizer assim, opa, tenta. É género, opa, vê uma coisa óbvia, que é a dinâmica daqueles dois, funciona muito bem, sempre funcionou e não há nenhum problema em usá-la, porque eles sabem como funcionar. Como? Hã? Diz? Acaba. Sabem funcionar, subindo e descendo uns à vez. Epá, e às vezes um está mais perto da área, outras vezes outro está outro, uma vez defendo um, depois defendo o outro, depois uma vez cria o jogo um, cria o jogo outro. Epá, eles entendem-se bem, não há nenhum motivo para não fazer isso. Pronto, não podia estar
em maior desacordo. Até que enfim, não podia. Oh, olha lá, no campo do Casemiro. Casemiro era ele, como é que ele fazia? Conceição, tente fazer algo parecido com o que fazia o Lopetegui. Em sistemas de jogo, em conceitos de jogo, em abordagens ao jogo, acho que tão diametralmente opostas. A posição de antagónico é isto aqui. Não é? Portanto, como é que ele vai experimentar uma dinâmica que corria bem? Aliás, o facto de haver uma dinâmica que eventualmente pudesse correr bem, e eu não tenho a certeza disso, Vassal, não tenho. Se corria assim tão bem, até acho que não, mas ok. Se havia uma dinâmica que corria bem no sistema do Lopetegui, epá, é o primeiro passo para o Sérgio não fazer. Porque não tem nada a ver, não vai encaixar naquele modelo. Isso é seguro. Repara, muito menos bola, muito menos passe. Como é que tu queres o Herrera a criar jogo? O Herrera cria jogo de uma maneira completamente diferente do Oliver, não é? Sim, exatamente. O Herrera arrasta o jogo. Exatamente. O que quer dizer? Que era uma coisa que o Gonçalo gostava que o Oliver fizesse, e porque fez uma vez num jogo contra o... Não é o Vassal, peraí. Não faz, nem pode fazer, pronto, nem deve fazer, nem vamos fazer daquilo o Anderson. Mas vocês dizem que eu interrompo, eu estou a começar uma frase e vocês cortam. Caralho, não é o Vassal que queria. O Vassal sabe perfeitamente que a história de não vale 20 milhões é por causa dessa merda. É porque não corre, vai de maluco, pelo campo fora. E eu estou cansado dessa merda. E se calhar se o miúdo corresse, feito maluco, a pessoa ia gostar mais. Porque aquilo não isso é melhor. Interessa a quem? Ah, caralhinho. A mim não me interessa nada. É assim. Não foda-se. Exatamente. Não, pô. Porquê? Porque o problema do modelo... Estava a falar. O problema do modelo do Sérgio é que daqui a 2 meses está tudo roto. Porque é correr. Dois meses? É. Pronto. Opa, e depois eu quero ver a malta que agora está a dizer ei, porque isto não vale não sei o quê. Porque isto não está aqui. Porque é isso, não sei o quê. Não, depois a chorar. Não tenhas essa preocupação, porque eu achei que nós íamos começar a romper em dezembro. E com um bocadinho de sorte, íamos rompendo à vez. E o facto de teres, neste momento, Soares, Marega, Otávio, que são todas opções que podem fazer aquele segundo homem, extremo, em dois dos casos, aconteceram ao mesmo tempo. Pá, isso é preciso ter um bocadinho de azar. Não rompemos à vez, romperam um bocadinho antes de dezembro, portanto eles já vão voltar frescos, e depois dizes-me, está bem, agora vão começar a romper os outros. Eventualmente, desde que não rompa o Brahim e o Corona ao mesmo tempo, o Filipe, o Marcano e o Reis todos. Pois é, preciso ter azar agora, também, não é? Né? Calma. Agora é que tudo, não é? E o Brahim romper, como é? Quem é que faz o Brahim? Não, meu amigo, desculpa lá. Se o Brahim romper, nós vamos jogar com 11 na e mesma. E se o Messi romper no Barcelona? Não é questão. E se o Messi romper no Barcelona? Pronto, era isso. E se o Cristiano não marca golos no Real? Pois, olha, também, mas isso é os grandes jogadores, meu. Não há como substituí-los. Olha, meus amigos, a conversa até estava boa e agora até se continuava. Mas, olha, vamos adiar a conversa dos médios defensivos. Damos mais uma semaninha à malta para... Uma semaninha não, 3 dias. Para mandarem sugestões, faz favor, via Twitter. Eu queria só dizer sobre isso. Quando tu dizes, eu queria só dizer... Sou novo. Não vou falar do... Vou só dizer... Estava a dizer há bocado ao Jorge que eu discordo da questão do Campanha, porque o Campanha veio para aqui para ser o tapa-buracos do Casemiro, quando o Casemiro estivesse lesionado, vinha ao Campanha. Portanto, o Campanha jogou 3 vezes, é um bocado difícil de dizer que o Campanha é bom ou mau, ou assim, quer dizer, ok. É como o Quintana, não interessa, teve cá, vestiu a camisola, entra para o lixo. Eu acho que o Quintana jogou bastante, ainda está. Aqueles 25 minutos que ele jogou no País de Gales foi do caralho. Vá, malta. Vamos à vida, pessoal. Até à próxima. Tchau. Abraço.